senhora. E eu tô indo encontrar o senhor Tuto Andrei. Você já me viu nesse prédio mais de 1000 vezes. Que cara é essa? Rodrigo me largou. Eu preciso que você cresça. Eu quero que você tenha cartão de crédito, um gerente Prime. Chega. Acabou o nosso casamento. Ele vai me querer de volta. Você vai ver, ele não vai aguentar ficar sem mim. Você precisa de um trabalho novo e é a caminho dele que nós estamos indo agora. Porra, Tuto. Até que vice apareceu, hein, meu? Diana, Kaique. Opa. A gente tem que tirar essa bad image do Kaique. Eu não vou escrever essa biografia nem a pau. O que foi que essa mina disse? Qual foi? O que foi? Olha lá, quem passou ali? Minha calcinha. Ou minha cueca passou atrás. Quem é ela? O que ela faz? O nome dela é Mel, ela é bailarina. Que mais quer saber? RG, CPF? Ela é maior de 18 anos, por acaso? Bom dia, mundo! Bom dia, planeta Terra! Sério que ele te trocou pra essa mina novinha com cara de sonsa? Tô começando a gostar de você. E eu do seu ex-marido. Gênio. Não sei da onde o Tuto tirou essa ideia que eu conseguiria te transformar num homem perfeito. Ué, inventa. Não é o que você sabe fazer melhor que ninguém? Meu Deus, você acabou de me dar uma ideia sensacional. Muito prazer, Carlos. Você realmente acha normal que uma mulher da sua idade não lésbica esteja tão obcecada assim por uma menininha? Você curte arte contemporânea? Esse tipo de livro como mulher que é uma beleza. Eu vou fazer o Brasil inteiro acreditar que você é o homem mais incrível que existe, mas eu preciso que você me ajude numa coisa. Alô? Oi, Mel. Sou eu, Carlos. Tô impressionada. A gente podia sair pra tomar um drink. Eu tenho um compromisso, mas eu gostei do seu convite. Onde a gente tá indo? Não tenho ideia! A Mel tá dando trela pra um carinha na internet, acredita? Mentira! Quero chegar na sua idade bem assim. Você tá linda. Cara, vocês transaram, foi? Você tá louco? Não, filho, eu gosto de outro tipo de mulher. Liga pra ela e diz que seu gato morreu. Alô? Alô? Que voz é essa? Tudo bem? O Che Guevara. Ele morreu. Não.